Olá, boa noite a todos. É com muita satisfação que inicio essa live sobre doenças raras e triagem neonatal. Agradeço a presença de todos que estão assistindo. Eu sou Andrea Vaz, pediatra, coordenadora de neonatologia da maternidade Albert Seibe, e estarei hoje mediando esta live para vocês. Agradeço a doutora Helena Pimentel, médica geneticista e diretora médica da APAE. Que estará conversando sobre esse tema hoje. Isso. Boa noite a todos, tudo bem? Todos me ouvem bem? Sim, doutora Helena. Vamos começar aqui o nosso bate-papo, né? Bom, Estamos vamos. na era agora de tudo online, para que a Isso. gente possa falar um pouquinho sobre doenças raras e triagem neonatal. Quero agradecer, né, à Unicef, à Secretaria Municipal de Saúde, a todos que estão na organização dessa semana do bebê, e a Andréa, que a gente só se conhecia, não sei, Andréa, se a gente já se conhecia pessoalmente, mas Mais a ou gente se menos. conhece, né, de trabalho na área, Isso. principalmente de triagem neonatal, e hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre justamente a triagem neonatal e doenças raras. O que é que, e eu gostaria que as pessoas estivessem ouvindo, que façam perguntas, né, para que a gente possa, que às vezes a gente fala. Eu sempre que dou aula, digo, olha, eu falo o que eu acho que as pessoas gostariam de ouvir. Mas existem muitas dúvidas que eu, obviamente, não vou abordar e que é importante que a gente aproveite a participação das pessoas. Eu vou compartilhar aqui a aula. Eu não, eu sou. Cadê? Compartilhar. Aqui? Doutora Helena, enquanto a senhora Diga. compartilha, eu queria informar a todos que haverá um certificado para quem assinar a lista de presenças que vai estar disponibilizada no chat, ok? Isso aqui. Compartilhar. Fico aqui. Ou não? Coisinha. Oi, gente, tudo bem? Então, compartilhou? Sim, doutora Helena. Estão vendo bem? Eu não preciso ampliar aqui, não, Ti? Apresentação de slide? Compartilhei a Tem que apresentação. botar. Aí, pronto. Ok. Então, né, eu sou médica geneticista, quando a Andrea já, como a Andrea já colocou, trabalho na APAE, estou fazendo 25 anos esse ano, e trabalho como geneticista e atualmente como responsável pela área de saúde já há alguns anos aqui na APAE. E na triagem, a gente fez esse ano 20 anos de programa de triagem neonatal. E em outubro, vamos fazer 2 anos que iniciamos o nosso ambulatório de doenças raras. Aí, o que é que é? Por que que doenças raras e triagem neonatal, o que é que tem uma coisa a ver com a outra? Eu vou começar falando sobre a doenças raras, né? Na verdade, eu, inclusive, sou uma pessoa, vocês percebem que eu sou uma médica já, né, formada há algum tempo, e essa política de doenças raras, então, hoje existe uma política que foi lançada em janeiro de 2014, Política Nacional de Atenção Integral às Pessoas com Doenças Raras. O que é isso? Isso veio de uma outra portaria. Portaria são os documentos, né, que o Ministério da Saúde implementa, né, novas políticas, e essa foi implementada pensando na política da atenção integral em genética clínica. Então, os pacientes que têm uma doença genética, o SUS não tinha nada voltado para a genética tão claro como antes dessa política. Então, a partir dessa política, a gente organizou, o Ministério organizou como seria o atendimento de genética clínica, só que ele colocou a genética clínica dentro da Política Nacional de Doenças Raras. E o que é uma doença rara? Doença rara, na verdade, é um termo que se usa no mundo, nos Estados Unidos, na Europa, para designar doenças. A maioria delas é genética, 80% das doenças raras são genéticas. Por isso que quem geralmente atende um paciente com doença rara é um geneticista. A gente vai ver algumas doencinhas, algumas situações que o geneticista atende, só para vocês terem ideia do que é que um geneticista faz. Então, essa política,
ela veio, o que é a doença rara? Então, a doença rara é classificada como uma doença que a cada 2.000 pessoas tem um com a doença. Então, não é uma doença comum, certo? Então, não é uma coisa que acontece a toda hora. Por isso que tem mais pediatra do que geneticista. Porque a criança ter uma alteração pediátrica, uma infecção, a avaliação que precisa ser feita da criança, de crescimento e tal, é importante que tenha um acesso através do pediatra. O geneticista, ele vai atender pessoas que fogem um pouco desse desenvolvimento por causa de uma determinada doença que ele possa apresentar, tá? Como a gente está falando do bebê, por isso que é interessante falar assim, a triagem neonatal, doenças raras, o que é que uma coisa tem a ver com a outra, a gente vai ver, mas depois vocês vão ver que, na verdade, doença rara abrange todas as idades, não é só no bebê. Então, essa política teve como principal objetivo, tá lá, é uma política publicada, é relativamente extensa, então, reduzir a mortalidade por doença rara, né, no caso, na minha área, por doença genética, contribuir para a redução da morbimortalidade das manifestações secundárias, melhorar a qualidade de vida das pessoas por meio de promoção, prevenção, detecção precoce, tratamento oportuno e redução de incapacidade e cuidados paliativos. Então, é uma política ampla que propõe uma coisa grande e é assim porque, na verdade, essas doenças, a maioria delas, são doenças que levam a alterações de desenvolvimento, ou redução, por exemplo, de capacidade, e é importante que essas pessoas tenham direito, desde o diagnóstico, até todo o processo que vem em seguir. Hoje mesmo, pela manhã, nós tivemos um ambulatório de raras com o mais variado grupo de pacientes, né, de crianças e adultos. A organização da política, ela veio assim, então, só para vocês saberem, é importante principalmente para os colegas, né? Que assim, o que é essa política? Hoje, a PAE é serviço de referência em doenças raras, como é de triagem neonatal também, onde a gente atende doenças genéticas, anomalias congênitas, né? Ou congênitas, né? Que já nasce com aquela anomalia, com a malformação, ou anomalia de manifestação tardia, deficiência intelectual e erros inatos no metabolismo. Existe outro eixo. Doutora Helena, me desculpe lhe interromper, mas os seus slides não estão passando, não está no modo apresentação, talvez. Você está falando? Não. Para mim está, eu estou vendo. Para a gente não. Então, não está passando, está no primeiro slide. É mesmo? É. Ai, meu Deus. Eu estou tentando. Felipe? Help. Para que está compartilhando e está passando? Está em que slide agora? Está no mesmo? André? Está no primeiro. Agora está no primeiro ainda. Oi. Que aqui para mim está no primeiro e está dizendo que. No segundo. Veja aí o segundo. Já passou. Vá, desse. Esse eu fui. Esse aqui. Sim, está aparecendo agora. Eu falei, né? Já falou da política. Eu botei tela cheia. Tela cheia não funcionou. Tá. Esse aqui passou? Dos objetivos da política? Não, agora. Pronto. Mas vocês estão vendo agora? Sim. Estamos vendo agora. Então, tranquilo. Eu já falei, mas assim, não tem problema. Sim. Então, os principais objetivos, quando a gente imagina, para que eu introduzo a genética no SUS, né? Porque, na verdade, essa política colocou a genética dentro do SUS. Eu estou falando de genética porque é realmente a área que a gente atua, a gente não atende pacientes que têm doenças raras não genéticas, que é um volume muito pequeno. A gente acaba atendendo porque o pessoal manda, mas aí a gente separa o joio do trigo. Então, o principal é reduzir a mortalidade, a gente vai ter um exemplo interessante, que é com Simone, a mãe de um paciente nosso que está aqui conosco, contribuir para a redução de morbimortalidade das manifestações secundárias da doença, melhorar a qualidade de vida, né, através de promoção, prevenção, detecção precoce, que a gente vai falar justamente um pouco em relação ao teste do pezinho, tratamento oportuno, redução de capacidade e cuidados paliativos. Vai.
Passou? Tudo bem aí? E André? Sim, doutor. Ah, Sim, joia. doutora Helena. Se tiver algum problema, você pode falar, não tem problema nenhum. Então, assim, esse grupo de doenças, como eu disse para vocês, para a gente aqui na PAI, a gente é serviço de referência em doenças raras, com muito orgulho, de origem genética. Então, o nosso principal foco, vocês vão ver algumas fotos, são as anomalias congênitas ou de manifestação tardia, ou seja, criança que nasce com malformações ou que alguma manifestação da doença aconteça depois do nascimento, os casos de deficiência intelectual e os erros inatos do metabolismo. Existe outro grupo, que é o grupo de composto doenças raras de origem não genética, que não é a nossa, o nosso foco. Aí, só para ilustrar, essa foto é uma foto de uma criança, de uma mãozinha de uma criança, com 6 dedos na mão, sendo que o polegar está duplicado. Que é aquele, tem 6 dedos que a criança, a pessoa nasce com um dedinho a mais no quinto dedo, né? Uma bolinha. Mas aquela é uma malformação menor. Aqui não. Aqui é uma duplicação de polegar. A gente geralmente, uma criança que tem um quadro como esse, deve passar pelo geneticista, porque provavelmente não é só isso que ele tem. Eu vou falar um pouquinho como mandar o paciente para genética e tal. Um outro caso é uma síndromezinha que chama Síndrome de Möbius. Eu não vou falar hoje aqui, por exemplo, de síndrome de Down, porque pela classificação de doença rara, Down não é nem raro. A gente atende no nosso ambulatório, porque o nosso ambulatório é um serviço de genética, mas Down não é uma doença rara, porque ela é mais frequente do que 1 para 2.000 nascidos vivos. A síndrome de Möbius dá uma paralisia facial. Pode dar um pé torto congênito, essas crianças pode ser inclusive genético ou não, mas é uma malformação. Na maternidade, com certeza o pessoal já pegou muito síndrome de Möbius e às vezes está relacionado com infecções congênitas ou uso de medicamentos abortivos. Mas já existe a síndrome de Möbius antes de abortivo. Então, o geneticista atende crianças que nascem com malformações. Uma outra doença bem conhecida, que é genética, que é uma das doenças mais frequentes, ela não é nem tão rara, mas é rara, é a condroplasia, um tipo de nanismo, um nanismo mais clássico, onde a criança tem um aumento do crânio, às vezes a pessoa até pensa que a criança tem hidrocefalia, mas não tem, a base nasal plana e é toda curtinha, com excesso de pregas na pele. Às vezes, quando nasce, o neonatologista até pensa, não, tem muita prega, tem uma coisa estranha nesse bebê. Na verdade, é porque a pele, né, ela é um pouco, tem mais pele do que realmente o osso que cresceu. E aqui um raio-x que a gente vê essa alteração nos ossos longos do paciente. É uma desordem genética, autossômica dominante e que pode acontecer em qualquer família. Esses pacientes, semana passada não, outro dia no ambulatório lá de Rara, tinham duas crianças com acondroplasia. Aqui, só para ilustrar também, tem uma síndrome genética que também, para a gente que é geneticista, não é tão incomum, que chama síndrome de Williams. É importante a gente falar o seguinte: por que que tudo tem negócio de síndrome na frente? Na verdade, síndrome que significa conjunto de alterações. Então, as crianças com suspeita de uma desordem genética. Geralmente, que a gente trabalha com anomalias congênitas, com malformações, geralmente ele tem várias alterações físicas. Então, esse menininho parece até não ter muita coisa, né? Mas ele tem uma cara clássica de Williams, ele tem os lábios mais grossos, pequenas alterações aqui na face e tem deficiência mental. A síndrome de Cornélia, essa foto, às vezes meus alunos falam assim: ah, doutor, mas essa menina é tão bonitinha, mas Cornélia de Lange. É uma médica, né, que definiu, por isso que tem esses nomes estrangeiros, porque geralmente é em homenagem aos médicos que descreveram a doença, e Cornélia é uma doença grave, uma doença que dá malformação de membros superiores e inferiores, e essa face com essa sobrancelha unida. Às vezes o colega faz assim: ah, Helena, o menino está aqui, a sobrancelha junta, então ele tem síndrome de Cornélia de Lange. Não, ele não tem uma alteração só. Ele tem um conjunto, por isso que chama Síndrome de Cornélia de Lange. Aqui é uma foto, porque eu gosto sempre de falar de uma coisa que é muito pouco falada em genética, que é o albinismo.
O albinismo, na verdade, é uma doença metabólica. É um erro metabólico no metabolismo da melanina, que é o que dá cor ao cabelo, à pele, à sobrancelha e ao fundo do olho. É uma desordem genética importante, inclusive, porque socialmente, às vezes, nasce... Aqui na Bahia, por exemplo, um filho de negros nasce completamente branco e dá um problemão na família. Então, é importante que o neonatologista, por exemplo, já identifique, é branco demais, às vezes até mostre a mãe, olha mãe, seu filho é esse aqui. Por quê? Para a mãe não achar que trocaram a criança na maternidade. Então, a gente atende uma variação enorme de malformações. Aqui eu vou mostrar uma foto de uma síndrome que também é bastante conhecida, que é a síndrome de Turner, que é uma alteração cromossômica, onde uma menina tem apenas o cromossomo X, que é o cariótipo, que é o exame indicado para diagnóstico de síndrome de Turner. Geralmente, essas meninas chegam no geneticista, às vezes, inclusive, tarde, porque já chegam... Porque não cresce, chega com 12 anos, e aí o tratamento que pode ser feito para melhorar o crescimento não acontece. Então, esse é um exemplo muito importante de que precisa se pensar em síndrome de Turner. A criança nasce, às vezes, com a mãozinha inchada, pescoço alado, que é um pescoço largo, a face meio estranha, um pescoço curto, o cabelo cai embaixo na nuca. Aí, vamos pensar em síndrome de Turner, criança mesmo recém-nascido. E, ou então, uma criança que com o desenvolvimento vai mostrando que é diferente da família, porque Turner, se a gente demorar o diagnóstico, essas crianças ficam muito baixas, às vezes com 1,20m, 1,30m, podendo, e se tivesse tido o diagnóstico mais precoce, essas crianças evoluiriam melhor. Aqui, vocês lembram que eu coloquei assim, tem os eixos, né, da política. Só para separar, eles colocaram lá no Ministério anomalias congênitas, deficiência mental. Então, por exemplo, a gente trabalha aqui na PAI, a maioria dos nossos alunos, né, sejam do SEDUC, do Centro Educacional, ou né, na área de inclusão no trabalho, tem deficiência mental, deficiência intelectual. Uma das doenças mais comuns é a síndrome de X frágil. A gente bota a foto até para vocês perceberem assim. Eles têm umas carinhas relativamente normais, mas eles têm, vão ficando com essa face um pouco mais alongada. Então, a X frágil é uma síndrome que dá deficiência mental invariavelmente e que o diagnóstico esse é mais difícil dar pequenininho, porque eles não têm malformações. O que eles vão ter depois é um quadro de distúrbio de comportamento, se confunde, inclusive, com o autismo, pode ter o autismo dentro da síndrome do X frágil, e tem essa face alongada de dismorfia, que é o que a gente chama de alterações menores, só tem mais essa face alongada e essa orelha proeminente, tá? Mas, se não tivesse deficiência mental, eles passariam como pessoas normais. Aqui, de novo, apenas para exemplificar, a neurofibromatose... Eu sempre coloco fotos de neurofibromatose, porque, assim, aqui é uma clássica neurofibromatose com essas bolinhas que são esses tumores, são os neurofibromas. São tumores benignos, mas podem aparecer em qualquer lugar do corpo, inclusive internamente. Esses indivíduos, às vezes, não têm esses tumores, eles só têm mancha na pele. Aí o dermatologista é o primeiro médico que vai ver esse paciente. Ele tem que saber que mancha café com leite em grande quantidade, uma mancha só não, muitas manchas, pode ser provavelmente uma neurofibromatose. E o geneticista precisa atender, porque é uma doença importante que necessita tratamento e acompanhamento adequado. Pode ter deficiência mental, nem todos têm, mas pode vir, porque muitas vezes vem com neurofibroma em sistema nervoso central. E aqui é uma dupla... Tá junto Angelman e Prader-Willi, são duas doenças que dão deficiência mental. A Prader-Willi é mais frequente, a causa genética delas é bem assim, diferente geralmente do normal. E Prader-Willi geralmente tem uma obesidade mórbida. E é importante que esses pacientes, na hora que a gente suspeita de Prader-Willi, crianças com hipotonia desde pequitito, que a gente encaminhe para o geneticista. De novo, o que é que a gente vê? O geneticista não atende um padrão de doença. O que a gente atende é um padrão de coisas diferentes. E a partir daí a gente é capaz, porque a gente estudou isso, estuda isso,
de pegar sinal. Isso é um caso de genética, às vezes a gente não sabe o que é, mas dá o diagnóstico a partir do estudo do caso. Aqui é uma mucopolissacaridose, tipo 4, dois meninos, né, foto da literatura. Essa doença é uma doença progressiva, vocês vão começar com Simone, o filho dela tem mucopolissacaridose, esse é tipo 6, a síndrome Martolamy, e é uma doença que essa, antes de eu falar da triagem, essa, inclusive, vai estar sendo, tá sendo proposta a triagem para mucopolissacaridose, porque o que é que acontece com essas doenças, com essa criança? Ela nasce normal. Vocês percebem que eles têm alterações ósseas, um crânio grande, uns braços curtos, a mãozinha curta, a perninha torta, tem alterações torácicas. Essas crianças nascem normais. E com o tempo, por uma alteração metabólica, os sintomas vão aparecendo. E essa é uma das doenças que existe tratamento medicamentoso. Para mim é muito importante, assim, tanto a mucopoli, quando eu comecei a estudar genética há 30 anos atrás, mucopoli não tinha tratamento. A gente dava diagnóstico, mas não tinha tratamento. Hoje, muitas têm um tratamento de alto custo, né, que tem que ser financiado pelo governo e que realmente muda a história natural dessa doença. Aí a gente vai falar mais um pouquinho, graças a Deus eu tenho ainda algum tempo, mas vou deixar até um tempo maior para a gente poder conversar, que é o teste do pezinho. O que é que teste do pezinho tem a ver com essas doenças que vimos aqui na frente, né? Na verdade, o que é que é o teste do pezinho? Existe há mais de 60 anos no mundo, 70 anos mais ou menos já, começou na década de 50, né, no século passado, e veio evoluindo no mundo e ampliando, né, pouco a pouco. No Brasil, ele foi iniciado na década de 70, não tinha nem SUS ainda. Aqui na PAI, a gente começou a fazer triagem desde 92. Mas foi em 2001, porque o Ministério da Saúde tem um papel muito importante, né, na gestão da saúde. Então, na doenças raras foi recente, e na triagem neonatal foi no ano de 2001, em junho de 2001, por isso o dia do teste do pezinho é o dia 6 de junho, que foi instituído pelo presidente Lula, que a gente tem um programa relacionado com o diagnóstico do teste do pezinho. Não é um exame de sangue. Então, qual é a meta do programa, né, que foi criado em 2001? Infelizmente, o programa não está tão bem como gostaríamos no Brasil, por questões de gestão mesmo, de dificuldades que o país tem tomado, mas graças a Deus aqui na Bahia o programa vai muito bem, obrigada, graças à parceria com a CESAB e com a Secretaria Municipal de Saúde. Então, a gente tem como objetivo 100% nascidos vivos. Outro dia eu dei uma entrevista no rádio, aí uma pessoa pergunta assim, ah, doutora, meu filho, se eu fizer a gravidez, se eu seguir a gravidez, fizer o pré-natal, tudo ótimo, maravilhoso, assim mesmo eu preciso fazer o teste do pezinho? Precisa. Porque o teste do pezinho, ele identifica doenças que não têm sintoma ao nascimento, essa é a principal função do programa, para que a gente possa fazer a detecção precoce, confirmar o diagnóstico, que às vezes não é só fazer o pezinho, tem que ter exames complementares, acompanhar e tratar essas doenças. Então, é muito importante que o teste do pezinho seja feito dentro de um prazo, né, na primeira semana, nos 5 primeiros dias, do terceiro ao quinto dia, de preferência, porque ele vai poder identificar um grupo importante de doenças. Na verdade, aqui, deixa eu passar o slide seguinte, para a gente ver o que é que a gente faz hoje da triagem neonatal no SUS na Bahia. Às vezes as pessoas, porque eles andam do SUS, só faz, no caso aqui na Bahia, nós fazemos 7 exames, mas o teste do pezinho, como eu disse para vocês, a triagem neonatal não é só fazer exame. É fazer o exame, confirmar o diagnóstico, chamar o paciente que deu alterado, acompanhar e tratar praticamente para a vida inteira. Então, a gente faz hoje o diagnóstico para hipotireoidismo congênito, que está pretinho aqui, porque não é uma doença genética. A doença falciforme ou hemoglobinopatias, que através da dosagem da hemoglobina, da definição da hemoglobina, a gente dá o diagnóstico, mas não é uma doença rara, mas a gente atende, na verdade, no nosso serviço de triagem. Na Bahia não é rara,
mas existem estados brasileiros que a doença falciforme é uma doença rara. Fenilcetonúria, que é uma doença genética, fibrose cística, deficiência de biotinidase, todas essas são genéticas, hiperplasia de suprarrenal, e com acromato de aminoácido a gente faz diagnóstico de tirosinemia, leucinose, a doença do xarope de bordo, e homocistinúria, né, e às vezes acaba suspeitando de outras doenças. Então, no SUS, na verdade, a gente faz esses exames aqui no nosso laboratório, e em seguida, todo o processo que a gente fala de garimpagem, a gente faz a triagem, a partir dessa triagem do diagnóstico. E, a partir daí, esse paciente passa a fazer parte do Programa Nacional de Triagem Neonatal da APAE Salvador. Aí, esse outro slide é o quê? É o que a gente... Quando eu penso assim, ah, o que é triagem e doença rara? Então, na triagem neonatal, a triagem neonatal não é para substituir o atendimento de genética. O atendimento com o geneticista para identificar uma neurofibromatose, para identificar uma síndrome de Möbius, ou porque essas doenças não é para, não tem exame no teste do pezinho para saber, tá? As doenças que estão no teste do pezinho que tem a ver com genéticas, geralmente são as doenças metabólicas. Então, a gente tem a fenilcetonúria, como a gente falou, fibrose e tal. Aí, inclui o quê? A galactosemia, que inclusive está no processo que eu vou mostrar em seguida, que é da nova lei que saiu. Vou explicar um pouquinho como é que isso provavelmente vai funcionar. G6PD, que é uma doença sanguínea, mas é uma doença genética também, metabólica, a gente pode... Porque é possível você medir o metabolismo da G6PD, essa enzima, e a toxoplasmose, que não é genético, tá? Que também está incluído na triagem neonatal, está com uma proposta, inclusive, já deveria ter saído pelo Ministério, mas não saiu. Então, a proposta inicial, inclusive, para mim, né? Minha proposta, se eu estivesse ainda no Ministério, que eu trabalhei no Ministério na época da portaria 8 dos 2, eu incluiria nesse momento a galactosemia, né? E G6PD eu teria algumas dúvidas. Toxoplasmose jamais, porque eu acho que toxoplasmose a gente tem que incluir no pré-natal. Mas está incluído no programa, na lei que foi regulamentada pelo Ministério, lá na Câmara dos Deputados e no Senado. Então, essa lei, que foi de 26 de maio agora de 2021, veio para implementar, aumentar o número de doenças no teste do pezinho do SUS, só que essa política, ela vai precisar ser regulamentada pelo Ministério da Saúde. A lei, às vezes, muita gente vai me perguntar, Helena, a lei, e quando é amanhã, já vai estar esses exames no teste do pezinho? Não. O que é o teste do pezinho? Não cai de paraquedas. Ele, pois, a gente faz a coleta no município, estou falando aqui da Bahia, né? Faz a coleta nos municípios, mandam para a APAE, a APAE tem um laboratório. São exames caros, porque os kits, tudo é importado, papel filtro importado, a lanceta importada, tudo. Aí, a gente recebe para fazer isso, tá? E para ter toda essa equipe de atendimento. Até não botei a foto da equipe, deveria ter colocado. Mas a lei veio, na minha opinião, não deveria ser um projeto de lei, na verdade, o que deveria é o Ministério fazer um estudo, né, delicado do que é que tem condição de incluir na triagem neonatal do SUS, porque quando a gente inclui, não inclui porque meu filho tem uma doença X e eu quero fazer esse exame. Não, inclui para todos os recém-nascidos. Então, isso é um quadro extremamente, não só muito custoso, né, tem que ter financiamento para isso, fora que não pode ser só fazer o exame. A política é um pouco, a lei que saiu é um pouco voltada como se fosse só fazer exame. Não é fazer exame. É prover tratamento e acompanhamento de todos os detectados, os alterados. Então, aqui, na verdade, aqui é o desdobramento, né, que está lá na lei. A primeira etapa, na verdade, é o que já existe, exceto a toxoplasmose, que o Ministério anunciou, isso aí o Ministério já tinha anunciado há algum tempo, mas não implementou. A segunda etapa seria entrar, desculpe, eu que... Ui. Aqui. A galactosemia, aminoácidopatias, distúrbio do ciclo da ureia e distúrbio de beta-oxidação de ácidos graxos.
Fora a galactosemia, que é uma dosagem que a gente pode fazer, não é, nos equipamentos que a gente, na prática, que os serviços de triagem já tem. Tudo bem? André? Alô? Entrou alguém aí? Sou eu, doutora. É porque a gente está revezando, mas pode continuar. Ah, tá. Essas, quando a gente entra aqui, aminoacidopatias, que aqui na PAI a gente faz um tipo de cromatografia e consegue dar diagnóstico alguma dessas aminoacidopatias. Esses distúrbios metabólicos aqui, esses a gente, na hora que tiver implementado pelo SUS, vai ser através de uma técnica que chama espectrometria de massa em tandem. E pessoal, vamos fazer um tandem, tem que fazer um tandem. Outro dia uma pessoa me perguntou, Helena, essa é uma doença nova, tandem, não é uma doença nova, é um exame que não é tão novo, já tem algum tempo, é um exame extremamente de excelente qualidade, mas, e que é capaz de dar vários diagnósticos. Por isso que falaram assim, ah, vai aumentar para 50 doenças, teste de pezinho, principalmente por causa do tandem. Aí, numa terceira etapa, a proposta é incluir doenças lisossômicas, que são as mucopolissacaridoses, Fabry, Pompe e outras. Ai, meu Deus, eu estou passação rápido de slide. Aí, eu posso dizer a vocês que eu fico bastante preocupada, porque não seria necessário o diagnóstico por exame no teste do pezinho. Na verdade, se você ensina os médicos a suspeitarem dessas doenças e eles encaminharem para os geneticistas ou fazerem a investigação, você daria um diagnóstico com o tempo de tratamento, mas a lei implementou isso, isso vai ser bastante complexo. As imunodeficiências primárias, que também todas são genéticas, de origem genética, sendo que as imunodeficiências primárias também são é um grupo de doenças bem difícil do ponto de vista de organizar a rede para atender essas famílias quando você tem um diagnóstico, e a atrofia muscular espinhal, que é uma outra doença genética que tem tido um grande, vamos dizer assim, apelo na mídia e por isso acabou entrando, na minha opinião, na triagem nesse momento. Aqui eu voltei o slide para só falar para vocês que, na verdade, a grande interseção entre triagem e doença rara está dentro dos erros inatos do metabolismo. E aí, só para ilustrar, porque aí foi a doutora Andréia que me provocou um pouquinho, assim, olha, doença genética, quando é que eu mando o paciente com... O que é que eu penso? As dismorfológicas, ou seja, as doenças, as síndromes que têm alteração física, criança tem hidrocefalia, criança tem seis dedos na mão, né, tem obesidade, tem atraso de crescimento, tem distúrbio de desenvolvimento sexual, tarará, são várias causas. Geneticista não é como os médicos em geral, tem assim, o cardiologista cuida do coração, o nefrologista cuida do rim. Na verdade, a gente atende pacientes com as queixas mais variadas. Geralmente, ele vem de um colega encaminhado para a gente. E no caso das doenças metabólicas, essas que têm um foco mais importante em relação até a triagem, são doenças que a criança nasce, às vezes, recém-nascido ainda, e entra em coma sem motivo claro, tem uma hipotonia, uma criança irritável, então o pessoal da neonatologia vê, faz exame, vê que tem acidose metabólica, hipoglicemia sem motivo, né, aparente, que não responde aos tratamentos mais clássicos, suspeita de sepse, mas sem um ponto específico infeccioso, icterícia, vômito, coma, tem algumas doenças metabólicas, né, a criança entra em coma sozinha e sai do coma sozinha também. Então, assim, são doenças que têm quadros clássicos, mas que se confundem e que, por isso, aí, alguns exames, como a espectrometria de massa em tandem, que não serve só para teste do pezinho, que está colocado lá como triagem neonatal, naquele grupo lá que eu falei para vocês, mas serve como é um exame muito importante na investigação de doença metabólica. Não serve para todas as doenças metabólicas. Nenhum exame serve para todas as doenças. A gente tem que sentar, estudar e se aprofundar para ver quando a gente suspeita.
Outras coisas importantes, como fazer uma história clínica adequada, entender qual é a história familiar. A mãe fala, não, doutora, eu já perdi um filho, que nasceu, nananã, foi para casa, mas aí começou a ter convulsão, e aí a ficar meio sonolenta, e voltei para o hospital, aí fizeram exames, e no fim a criança morreu sem o diagnóstico. Fato de serem parentes, isso também já chama atenção para as doenças metabólicas. Algumas doenças metabólicas, realmente, como as aciduras orgânicas, como tal, e são importantes na triagem, porque aí você vai poder intervir mais rápido. Ou, quando já tem sintoma, você pensar nessas doenças, o que é mais complexo. Agora, os neonatologistas, pediatras, os maiores especialistas em reinados do metabolismo, muitas vezes não são nem geneticistas. São médicos que, como pediatras, neonatologistas, começaram a perceber alterações. Tem uma portuguesa, a doutora Elisa, que é maravilhosa, esteve aqui com a gente uma vez, eu já assisti várias aulas dela, onde, na verdade, ela era pediatra de um hospital em Portugal e foi vendo que tinha casos muito estranhos, isso na década de 80, e hoje é uma grande especialista em doenças metabólicas. Alguns exames realmente vêm nos ajudar muito, e por isso, assim, a gente vai tentar implementar aqui na PAI, dentro de um programa que o Ministério da Saúde ainda vai definir, que provavelmente vai levar um tempo, porque vai ser introduzido grupos de doenças aos poucos, porque você tem que organizar a rede para dar atenção completa a esses pacientes, tá? Então, era isso, gente, que eu queria dizer. Eu estou passando aqui meu e-mail, helena.pimentel@paisalvador.org.br, e meu agradecimento com essas duas crianças com síndrome de Down, eu adoro essa foto de Jane Guedes, que são as grandes, eu digo sempre aqui na PAI, que a síndrome de Down é a grande, vamos dizer assim, bandeira, foi a desordem genética que levou a uma mudança no olhar sobre as pessoas com deficiência e também sobre o potencial do indivíduo com deficiência. Nós, geneticistas, trabalhamos com doenças muito graves. Parar compartilhamento, né? Mas, muitas vezes, muito graves. Eu não falei aqui de doenças neuromusculares, como distrofia muscular de Duchenne, nada disso, mas, porque é muita coisa, mas eu acho que a gente tem a oportunidade de falar, vamos ter a oportunidade de falar sobre isso em outros momentos. E assim, o médico, geneticista, eu digo sempre, ninguém acorda e diz, eu estou precisando de uma consulta genética. Ninguém, a maioria das famílias nem sabem por que vem para consulta. Hoje mesmo, no ambulatório, a gente pergunta, mãe, vem por quê? Ah, o médico não disse, não, disse que era para vir para genética. Não diz por quê, né? Por quê? Porque, na verdade, aí, às vezes, é importante. Só, mãe, você está indo, porque você veio com seu filho, tem uma deficiência, e a gente acha que a genética pode ajudar, mas, assim, aí a gente tira essa informação na história, porque, geralmente, ele vem encaminhado por outro colega. É muito raro ele vir porque acha que tem uma doença genética, exceto quando ele assiste uma aula, assiste uma coisa no Fantástico. Eu já tive pacientes, doutor, eu vi no Fantástico, eu acho que eu tenho essa doença, e, realmente, ele tinha. E a outra coisa importante, a gente está aqui na semana do bebê, mas geneticista também não tem idade para atender. Nosso ambulatório, claro, é mais infantil, mas nós temos muito atendimento de adulto, porque existem muitas doenças, inclusive que acaba o paciente vai para um, vai para outro, vai para um, vai para outro, e acaba chegando no geneticista depois, num processo mais tardio, né? Então, era isso, gente. Eu quero agradecer de novo aqui. Quero chamar a atenção que nós estamos aqui com Simone. Queria ver se a gente abria a oportunidade, então, para Simone se colocar um pouco, se for o caso. Eu não sei aí o que é que a Andrea prefere, para que Simone possa, como mãe de uma criança com uma desordem genética, possa dizer, assim, um pouco, até contar um pouco dessa sensação, como é que foi, ou como é que começou tudo isso. E como é que ela se sente hoje com o pequeno Breno aí com o diagnóstico dele e tal. Simone, se quiser, pode falar. Boa noite. Olha, quando eu estava grávida, eu fui fazer uma ultrassom morfológica, fui informada que ele ia nascer com o pezinho torto. Lá me indicaram que ele ia ter o tratamento,
Com 3 meses de idade, ele começou o tratamento e com 4 fez a cirurgia dos pezinhos. Mas de lá para cá, ele começou a apresentar outras coisas, como o umbigo dele que não parava de crescer, parecendo uma laranja. A coluna dele não era normal, como a criança, as outras crianças. O tórax dele era totalmente diferente das outras, tinha alteração. Aí eu comecei a informar isso aos médicos quando eu ia nas consultas com eles. Não me davam ouvido, dizer que era coisa de minha cabeça. É a barriguinha dele só andava inchadinha. Às vezes ele andava com o olhinho todo inchado, o rosto dele era inchado, não era normal. Quando começou a andar, ele começou a puxar da perna. Informei o ortopedista, era coisa da cabeça da mãe. Com até os 2 anos e 5 meses, ele apresentou 6 pneumonias. Aí ele fez uma cirurgia da hérnia. Quando ele fez na quarta, na sexta-feira, ele já apresentou uma pneumonia. Aí formei a doutora Miriam, cirurgiã. Ela me informou também que ficou muito preocupada que na cirurgia dele, a respiração dele não era normal. Mandou procurar um especialista até de tórax para ver poder fazer uma cirurgia. A residente ouviu o meu relato e falou: doutora, será que não é MPS ou uma fibrose cística? Aí ela, será? Ela, doutora, manda ela procurar uma profissional em genética. E aí foi na hora que a doutora Helena entrou em cena. Minha patroa procurou ela e na sexta-feira, na segunda, ela já me atendeu. E na terça, fiz o exame, com 30 dias por aí, ela me chamou e me deu o diagnóstico. Mas a maneira dela me falar, eu fiquei super aliviada. Depois fui ver que doença era essa, aí me desabei. Mas ela, com toda a paciência, conversou comigo, disse do tratamento e deu entrada na medicação. E hoje, graças a Deus, ele começou a tomar a medicação dele em março e vejo muita melhora nele. Principalmente a pneumonia sumiu. Muito esperto, abençoado por Deus. E graças a Deus, isso é esperança. E eu acredito que essa medicação vai trazer uma vida melhor para ele. Muito linda essa seu depoimento, Simone. E faz a gente pensar, eu como pediatra, que realmente a gente tem que valorizar tudo que a mãe diz, né? Então a gente tem que pegar e juntar as informações para tentar ajudar o mais precocemente possível. E isso dá uma qualidade melhor, né? E melhorar a morbidade, quer dizer, a quantidade de vezes que essa criança adoece, né? Então é muito importante isso mesmo que você falou. E, doutora Helena, as pessoas aqui no chat estão parabenizando a sua apresentação, foi fantástica, adoraram o tema, a abordagem, como a senhora foi clara, né? E lançaram só uma pergunta, o Antônio Barbosa pergunta aqui que é: se é possível fazer o diagnóstico dessas doenças ainda na gravidez? Antônio, todo mundo me pergunta isso. Depende da doença. Imagine como Simone estava falando sobre Breno. Ela, na gravidez, viram que ele tinha um pezinho torto. Mas não dá para ver o metabolismo dele. Ele nasce normal. No máximo, como ela disse, ele nasceu com a herniazinha, que é um sinal importante para a gente pensar em mucopólio. Mas hérnia umbilical é uma coisa que aparece. Centenas, André sabe mais que ele. Então, assim, não dá para, por causa de uma alteração, você pensar. Na gravidez, a maioria das doenças genéticas, só se forem malformações, que é isso que ele está dizendo. Ultrassom, ah, fez ultrassom morfológico, então a criança é 100% normal. Isso não existe. Porque mesmo a síndrome de Down, eu já tive várias coisas. Ah, doutora, porque o médico disse que era 100% normal. O que ele disse é errado. Ele disse pelo que ele consegue ver.
A gente não vê tudo por um ultrassom. E mesmo assim, tem doenças que só aparecem os sintomas depois. No caso de Brenda, ele tinha hérnia, mas os sintomas mesmo só vieram depois. Então, a maioria dessas doenças, neurofibromatose, esse grupinho que eu mostrei aí, síndrome de Williams, crianças com deficiência mental, nada disso dá no pré-natal. O pré-natal é importantíssimo, até para a gente tentar prevenir doenças que são ambientais, como o uso de álcool na gravidez, fumo na gravidez, droga na gravidez, né, que aí é terrível, as infecções congênitas, então assim, e claro, ver como é que está a alimentação da mãe, todo esse processo, nós tivéssemos, né, infelizmente não temos um pré-natal abrangente, que todas as pessoas tivessem condições, né, de ter uma boa alimentação, de ter um tratamento adequado, mas já melhoramos muito, né, em relação a isso, por isso as doenças genéticas acabam aparecendo mais, já que outras doenças não aparece, mas não existe nem exame, porque assim, ah, doutora, eu vou fazer um exame aqui caríssimo, que diz que vê tudo. Não existe esse exame que vê tudo. Nem na mãe, ah, vou fazer exame da mãe e do pai para ver se combina. Ah, porque não combina, foi porque nasceu, porque não combina. Às vezes é porque combina muito. No caso da mucopólise caridosa, é porque os dois têm o mesmo gene com alteração e não tiveram Breno com essa alteração. Tem chance de ter filhos, outros filhos normais, mas também tem a chance de ter de novo a mucopólise sacaridose, que no caso de Breno é a mucopólise tipo 4, a síndrome de Morquio. Quando eu vi Breno no corredor, lá no ambulatório, quando eu olhei, eu disse, mucopólise sacaridose. Ah, é porque a Helena é adivinha, ah, doutora, a senhora é muito inteligente, não é, gente? É o que eu trabalho, é minha prática. Então eu olhei para Breno e disse, Breno, MPS4, provavelmente, pelo tom de voz. Ele tem uma vozinha, né, Simone? É. Meio... rouquinha. Então, assim, uma coisa boba, uma voz. Mas como a Andrea disse, a mãe e o pai... A mãe, gente, tem uma amiga colombiana que disse assim, Helena, e ela trabalha com doença metabólica, ela disse assim, olha, a mãe pode até exagerar, mas ela não inventa. Então, a gente tem que ouvir o que os pais dizem. Ah, doutor, o menino ficou agitado de um dia para o outro. O menino não era assim. O menino dormia bem, agora não dorme mais. Então, as doenças metabólicas, acontece muito isso. Do nada, a criança começa a apresentar algumas alterações. Helena, aqui tem outro depoimento de uma pessoa que fala que a gente está de parabéns, quer dizer que o chat, que essa live está de parabéns. E que esse foi muito bom ouvir o relato de Simone, porque com ela também aconteceu algo semelhante, que andou em vários médicos em busca de um diagnóstico para as gêmeas dela e só conseguiu esse diagnóstico na PAI. Então, provavelmente passou pela sua mão, doutora Helena. Tatiana, que é nossa colega, que na verdade é a responsável pelo serviço de raras, e doutora Melissa, que é uma pediatra que já é quase um geneticista, já pensou que tem uma boa... um bom olhar, e como pediatra, trabalhava inclusive, né, em neonatologia, trabalhava em UTI, em horror UTI, trabalhava em UTI, então entende bem de alguns processos, mais do que eu, mais do que Tatiana. Então, a genética precisa de pessoas, assim, que se interessem, e a gente tentar, claro, avançando nessa questão de ter os exames. Quando a Andrea me falou sobre as doenças metabólicas, realmente, assim, os neonatologistas estão cada vez mais se aproximando e percebendo. E, em alguns casos, realmente, tomara que a política venha de uma forma viável e que a gente possa fornecer, por exemplo, esses exames a mais, não só na triagem, como também na prática de genética de uma suspeita, né? Porque, às vezes, ela não fez a triagem para aquela doença, mas eu estou suspeitando de uma galactosemia, aí eu tenho que fazer um exame específico para a galactosemia. Agora, a genética, muitas vezes, fala, ah, não, quer saber, não, essas doenças nunca vão aparecer na minha mão. Às vezes, aparece, inclusive, na sua família. Aí, começa a se interessar. Porque, como disse Simone, às vezes, óbvio, que eu tenho que passar para ela de uma forma positiva, no caso da mucopólise 4, tem tratamento, inclusive, tem protocolo clínico do Ministério e tal, mas não é uma doença simples. É uma doença grave, no sentido assim, precisa tomar esse medicamento toda semana.
Então, a família estrutura. A Simone, graças a Deus, é uma pessoa maravilhosa, uma mãe maravilhosa, um pai. E não só por serem bons pais, mas por terem condição hoje de entender isso e de apostar na vida de Breno. Breno vai ter algumas dificuldades, vai, mas ele é um menino inteligente, esperto, danado. Ele pode fazer milhares de coisas na vida dele e ter conquistas, independente de ter um diagnóstico de uma desordem genética. Existem diagnósticos muito graves, existem. Existem notícias muito graves, mas nós geneticistas temos esse papel do que a mãe ficar perdida, coitada. Ah, não, diz que meu filho tem uma doença rara. O termo doença rara me incomoda um pouco, porque tem gente. Ah, doutora, eu soube que a minha doença era genética, agora é rara. Não é isso, é a mesma coisa. A rara é apenas um conjunto, né, que acabou pegando na moda esse termo para colocar como um conjunto de alterações que são mais incomuns, mas que juntas são muitas doenças, são mais de 10 mil alterações, são muitas entidades que acabam, que precisa que nós médicos conheçamos para poder ajudar essas famílias. Doutora Helena, Felipe fala que pessoas com ligação parental têm chances de ter filhos com essas duas condições, mas que existem casos de pessoas distintas que geram a criança portadora de deficiência, e se nesse caso elas também têm genes iguais? É a pergunta dele. Simone, Simone, você e seu marido não são primos, não, né? Não, Pois não é. parece não. Não são parentes. Então, assim, a consanguinidade, que eu botei rapidinho ali na história, no negócio do Renato, a consanguinidade, que é um conhecimento muito popular, as pessoas que têm cidades pequenas, falam assim, não, não pode casar com o primo. Se casar com o primo, o menino não vai nascer com problema. Por que que não, tem esse conhecimento popular? Não é que todo mundo que casa com o primo vai ter um filho com um problema. Ou, ah, não, eu vou me casar com o Tiago, não é meu primo, vou ter filho, não tem problema, porque não somos parentes. Não é assim. O gene que, no caso da mucopolissacaridose, por exemplo, né, como da fenilcetonúria, os genes recessivos, todos nós temos genes recessivos. Todo mundo tem, com defeito, ou seja, um genzinho lá com defeito. Qual é a chance maior de eu ter um filho com essa doença que eu tenho aquele genzinho com defeito? Se eu tiver um filho com um parente. Porque geneticamente, meu parente é mais parecido comigo do que um desconhecido. Mas eu não tive pacientes com doença de Pompe, que ela era americana, ele era francês, e casaram ele branco, ela negra, e o filho nasceu com uma doença genética recessiva. Os genes existem, por isso que são raras essas doenças, que eles estão lá, ó, no nosso organismo, na nossa genética. Quando se encontram no mesmo indivíduo, como no caso de Breno, ele tem um defeito que não produz uma enzima específica, que ele herdou um pedacinho da mãe e um pedacinho do pai. Por isso que para outros filhos, não tem um remédio para eu dar a Simone, né, ao pai, para dizer que não vai nascer de novo. Mas a chance maior, na verdade, é de ter filhos normais. Por isso essas doenças são raras. Tem doenças que é um para 500 mil nascidos, um para 1 milhão. Eu tenho paciente que já foi descrito um 4K no mundo todo, e aí a gente pegou um aqui, que às vezes a gente nunca vai ver, entendeu? Então, só porque às vezes eu sou um pouco faladeira, mas é só para Felipe entender, assim, a consanguinidade é um dado importante se eu estou pensando numa doença genética. Mas não é a consanguinidade que ou a não consanguinidade que vai dizer, olha, se não é primo, não tem problema, porque existem, inclusive, doenças genéticas de outras heranças, mas a consanguinidade. Por isso que no Brasil existem, inclusive, núcleos, centros, por exemplo, mucopolissacaridose é muito comum aqui na região de Monte Santo. É mais comum do que no mundo inteiro. Então, prova. Por quê? Porque tem um gene lá circulando e as pessoas, em vez de casar com uma pessoa de outra cidade, casou todo mundo entre si. Doutora Helena, agora é uma pergunta de pediatra, neonatologista, para você. Diante de um fato de a gente receber, por exemplo, eu estou acompanhando numa determinada maternidade um bebê
que tem algumas malformações, né? Ela não tem, parece que os olhos, ela tem anoftalmia, ela tem uma cabecinha pequena, ela tem os pezinhos tortos, certo? Ela iniciou a investigação com cariótipo, que demora um certo tempo, né? A gente fez outras triagens, avaliação cardiológica, tá tudo bem. Auditiva, ok, mas na neonatologia a gente prossegue com essa investigação, e os pais são consanguíneos, são primos de primeiro grau. Nessa investigação a gente espera devagarzinho ou a gente parte para uma investigação global logo do início, assim? Aí, no caso, você me descreveu uma criança que tem que mandar para a gente ver. Sim. Tá internada? Tá internada. A É gente grave, pode né? aguardar ela sair da unidade canguru para poder Na fazer essa verdade, o investigação. ideal, a gente tem que tentar construir no estado, entendeu, Andréia? Por exemplo, a possibilidade da gente ver esse paciente internado. E também Sim. trazer para o ambiente ambulatorial uma criança que, por exemplo, esteja numa unidade que seja grave. Aí é complicado, né? Porque pode ter alguma complicação Sim. só do deslocamento. Mas essa criança, como você me descreve, o cariótipo aqui, Estável. minha sensação, porque não com a anoftalmia, acho que o cariótipo vai dar normal. Porque algumas Entendi. síndromes cromossômicas pode dar microftalmia e tal, mas a anoftalmia não é tão comum. Mas pode vir Entendi. alguma coisa. Precisa que a gente veja. Então, a gente precisa criar uma forma, né? Tiago está aqui do meu lado, mas assim, a gente, Tatiana, eu, vocês, a gente precisa sentar e tentar descobrir que forma a gente tem de ver esses pacientes internados Perfeito. para poder dar logo o diagnóstico. Essa criança pode, inclusive, falecer e a gente não tem o diagnóstico. E por serem consanguíneos, aí eu fico mais preocupada. Porque senão, o que é que acontece se morre sem eu ter o diagnóstico? Que é aquilo que você passou para mim. Você fica na mão, né? Você fica assim. Aí a família fica sem saber se tem risco, se não tem. Porque o fato de ter risco não significa que a pessoa não vai ter outros filhos. Simone, o pai e o marido podem resolver ter outros filhos. Mas a pessoa é bom quando a pessoa sabe, né? O que é que está acontecendo? O que é que aconteceu? Então, esse caso que você está me descrevendo, esse aí não tem jeito, é genético. Com certeza, absoluta. Inclusive, assim, para falar da gravidez, esta mãe fez um pré-natal, entendeu? Essa mãe foi acompanhada. Esse ultrassom morfológico não identificou nada, então, para ela foi uma surpresa, entendeu? O ultrassom morfológico, realmente, assim, eu nem culpo os ultrassonografistas. Porque geralmente eu acho que de uma gravidez está correndo tudo bem, eu não sei exatamente como, eu não enxergo nada do ultrassom morfológico, enxergo um pouquinho, porque é morfológico dá para ver, né, um pouco mais. Mas é difícil, assim, por exemplo, a anoftalmia geralmente deveria ter sido vista, né? Mas não dá para ver tudo, não dá para ver. A condroplasia, por exemplo, tem ultrassonografista, claro que não são bons, que, ah, não, a criança está hidrocefalia. Eu digo, meu amigo, se eu não medir os bracinhos não para ver que o bracinho é curto, porque já nasce com o bracinho curto, é diferente da mucopole. A mucopole, eles ficam baixinhos, parecendo que tem um nanismo, quando não trata, mas eles não têm bracinho curto, eles nascem normais. Às vezes as pessoas, Helena, nasce normal? Eu digo, nasce. Hoje em dia a gente tem foto dos pacientes, Simone tem foto de Breno, que hoje em dia foto é uma coisa muito fácil da gente ter. Então, eles nascem normais. Aí a mãe conta que o menino está mudando e o médico pensa que a mãe é maluca. A mãe não é maluca. A mãe conhece o filho dela. Eu dou aula para agente de saúde, tudo. O agente de saúde, às vezes, tem um olhar que ele vê mais a criança do que o médico. Porque no interior, né, muda muito o médico, não sei o quê. Então, assim, às vezes, a enfermeira, o técnico, não, doutor, esse menino está ficando diferente. Realmente, tal. E aí você percebe as alterações, como no caso da distrofia muscular de Duchenne, que é uma doença gravíssima, né, que muitas vezes opera, não sei o quê, porque o menino não anda, o menino está fazendo dengue, não é nada disso, é uma doença gravíssima muscular, né? Agora, o ultrassom realmente não vai ver isso. Que bom que essa mãe fez um pré-natal, mas é isso que você tem, André, esse sentimento eu tenho inúmeras famílias. Doutor, eu fiz tudo, eu programei tudo, minha gravidez foi programada, foi tudo bonitinho, não sei o quê. Aí caiu esse raio na minha cabeça. Aí eu digo, olha, esse raio se chama natureza
humana, que tem animal também, que tem também planta, então, assim, faz parte. Tatiana tem uma frase num vídeo que a gente tem de doença genética, que é muito legal, é um filme mesmo que a gente fez para um congresso. Aí Tatiana fala uma frase assim, é diferente, mas é normal, porque faz parte da natureza. Agora, claro, ninguém espera, todo mundo espera que corra tudo bem, né? Então, mas a gente médico tem que saber que isso acontece. Perfeito. Só informando de novo que a lista de presença está no chat, em destaque azul, onde está escrito em Semana do Bebê, e só está disponível durante a live, tá ok? Eu queria, Andréia, fazer assim, e você me passou algumas provocações, assim, essa história da política, da nova lei, que teve como base, uma das coisas, uma coisa de famílias, né, que, meu filho nasceu com essa doença, e ninguém deu diagnóstico, se tivesse no teste do pezinho, resolvia e tal. Então, acabou sendo uma pressão muito grande, né, e uma pressão também que eu acho que existe também da indústria, né, da indústria, tanto da indústria de kits, né, de exames e tal, mas tá aí, tem exames que eu acho que são importantes, uma galactosemia é um absurdo, você não tem um diagnóstico precoce de galactosemia, e às vezes até, no caso das doenças lisossômicas, como eu coloquei aqui, tem uma doença chamada doença de Pompe, que é gravíssima, tempos que eu não tenho um paciente com doença de Pompe, que se não der um diagnóstico bem crítico, hipotonia com cardiopatia, primeiro nome, doença de Pompe, fazer o exame, que é um exame específico, porque senão essa criança evolui e morre. E tem tratamento, é extremamente eficiente também, uma enzima igual a da mucopole. Então, assim, essas doenças vão se beneficiar com a triagem. Agora, essa triagem maior, ampliada, precisa vir junto com os profissionais, a rede, né? Porque senão você dá um diagnóstico, joga na mãe e faz o que com aquilo? Fica angustiado o médico e fica angustiado a família. Mas esperamos que o Ministério consiga fazer pelo menos escalonado, colocar o perfil Tandem, que é realmente um exame de grande ajuda para principalmente essas doenças metabólicas que, né, a gente não tem como dar diagnóstico só de adivinhação. Não tem como no caso da dismorfologia. A dismorfologia parece adivinhação, não é adivinhação, né? Mas as doenças metabólicas, elas são muito difíceis e aí, às vezes, a gente precisa de exames par, que nos ajude para... E, às vezes, e aí tem tratamento, a maioria delas, né? Então, doutora Helena, essa lei que prevê essa ampliação para 50 doenças, né? Aí eu, como pediatra, que estou acompanhando o bebê... Vamos lá, espero esse teste do pezinho, que deve ser um tempo maior, né, provavelmente, de sair do resultado. Demora um, né, pouco mais, com certeza. Pois é. A gente já encontra dificuldade das mães pegarem os resultados para mostrar ao pediatra. Imagine com um tempo maior de resultado, vão demorar um pouquinho mais. E realmente, a rede precisa estar assim, preparada para receber todos esses diagnósticos, né? Mesmo que tardiamente. Assim. Nós, Andréia, como você trabalha na maternidade, né, responsável, você sabe, a gente tem discutido muita coisa, vai ter um pessoal, o Ministério da Saúde tem nos ajudado, ou o Ministério Público tem nos ajudado muito, mas assim, o exame do pezinho, na verdade, hoje, ele sai bem rápido. No caso da maternidade, tem uma dificuldade quando colhe na maternidade, é do pegar esse resultado. Isso é uma coisa que até 2021... Eu vou ter que tentar, junto com o sistema, nossa TI, para a gente, essa mãe poder pegar pela internet. Porque, geralmente, hoje, quem pega pela internet é a instituição, sim, que mandou o exame. No caso do Tandem, você até falou de uma coisa que aí já é bom, porque a gente vai discutir, porque, assim, provavelmente, alguns exames vão sair mais cedo. A gente vai continuar liberando mais cedo. Mas o Tandem é um exame que demora mais. Agora, como é triagem, entendeu, André? A grande maioria vai dar normal. Agora, se a gente tiver uma criança com sintoma, aí essa criança que tem sintoma, a gente tem que tratar ele diferenciado. O que a gente puder fazer por ele mais rápido, a gente tem que fazer, entendeu? Como vai ser isso em relação, por exemplo, ao Tandem aqui na Bahia? Nós estamos, assim, nos preparando para tentar implementar na hora que o Ministério disser, olha, vai funcionar assim, vai financiar assim, porque são exames
muito caros. Um tandem, hoje, só para vocês terem ideia, a gente consegue fazer um tandem aqui na PAI, a gente não faz, a gente não tem o equipamento, esse equipamento precisa ter bom, precisa ter muito exame para fazer, para valer a pena. A gente consegue cobrar o menor preço do mercado. Só que esse menor preço é 5 vezes a triagem neonatal toda que o Ministério paga. Então, o Ministério vai precisar pagar um valor que é para todos os recém-nascidos. Então, o problema da triagem neonatal é esse. E as pessoas, ah, não, porque nos Estados Unidos isso aqui. Não é assim. Tem países europeus que não fazem 50 doenças. Mas, e também não vai ser amanhã. O Ministério, eu acho que vai realmente. Tem que começar daqui a um ano, pela lei lá que está escrito, mas eu acho que só no próximo governo é que essa coisa vai ter uma melhor estrutura. Porque a triagem neonatal no Brasil está muito mal. E não é porque tem pouca. Não é por causa do número de doenças, é porque o financiamento da triagem no Brasil tem 20 anos que é o mesmo valor. E o dólar triplicou, quadruplicou o valor. E é tudo importado. A gente aqui na PAI consegue, porque a gente faz, né, um volume muito grande, mas estados fazem volumes pequenos, tem estados no Brasil que não estão fazendo teste do pezinho. Esse teste do pezinho do SUS, né, não estão fazendo, porque não tem gestão organizada para fazer. Graças a Deus aqui na Bahia nós temos e vamos ampliar o máximo possível, o mais rápido possível. E Então, aí, ninguém a quer gente perguntar nada, né? ninguém quer perguntar. E No já que chat, assim, só elogios, só elogios. como eu quero agradecer os elogios, na verdade, eu adoro fazer, eu adoro dar aula, adoro conversar, adoro bater papo, né, Tiago? Mas assim, uma coisa importante também. No interior, eu falo, ah, Lina, como é que eu mando paciente com doença rara, com doença genética? Faz o pedido de consulta genética e manda para a regulação. Pode vir para cá, para a PAI, que é o serviço de referência, ou para a UPS, que também é serviço de referência de raras. Ou, por exemplo, eu não sou serviço de referência de raras, mas tenho serviço de genética no Roberto Santos. Então, a gente, e tem outros lugares no estado que tem geneticista atendendo pelo SUS. Agora, somos poucos, né? Temos que estar tendo outros profissionais, né, trabalhando com isso e, principalmente, trabalhando com essa genética, como eu disse para vocês. Clínica, não é simplesmente a genética de pedir exame e pedir exoma, que é o que o pessoal pede, acha que é exoma, é um nome bonitinho. Caríssimo, um exame caro e que às vezes não tem nenhuma utilidade a depender do caso, entendeu? Então aqui na PAI a gente atende, geralmente vai para o paciente para regulação, se for um paciente grave, como esses que você tem. Né, nas maternidades, a gente tem tentado, eu acho que vale a pena a gente criar um fluxo, inclusive, com as maternidades, para os casos que a gente possa, inclusive, ajudar mais rápido possível, porque senão as crianças morrem mesmo com a doença metabólica aguda e a gente perde a oportunidade de ajudar uma família, de ajudar um bebê, né? Eu acho que ficou uma grande mensagem aí, doutora Helena, da gente tentar conscientizar, né, os pediatras, as mães, dessa importância do teste do pezinho, de pegar o resultado, de não esperar 30 dias para pegar esse resultado, né? Isso a senhora já tem falado, já falou até no Ministério Público, eu já assisti a sua fala lá, porque as pessoas têm esse conceito errado, né? De que, ah, fez o teste pezinho hoje, só vai pegar o resultado com 30 dias. E isso não é verdade, né? Então, esses exames geralmente estão disponíveis em 5, 7 dias, não é isso, doutora Helena, se eu não me engano? Depende, por exemplo, se ele chegar, colheu, chegou a amostra aqui, 2 dias, 3 dias está liberado. Só se tiver alguma alteração, ou tiver algum problema com o kit, alguma coisa. Agora, o que é que. Porque às vezes, ah, não, se tiver algum problema, a PAI vai chamar. Não é assim. E se eu não localizar o paciente? Né? Então, o reconvocado é justamente a criança que tem uma alteração. O ideal, Andréa, essa é uma coisa que eu vou me empenhar muito. Junto com a TI daqui, não sei o que que é. Criar um mecanismo que a mãe. Ah, doutora, a mãe não vai conseguir pegar. Pega sim. Pega na internet, pega no celular. Hoje em dia as pessoas estão muito evoluídas e tal. E ter acesso a isso para que possa levar o pediatra e não ficar esperando, como você diz, 30 dias, 60 dias. Ah, não, o povo do posto disse que não chegou ainda. Não é verdade.
Se não chegou lá na web, lá na internet, bate o telefone aqui para pai, manda um zap aqui para pai, que a gente vai dizer, olha, ou foi cadastrado errado na maternidade, acolheu na Albert Sene, mas na verdade a gente cadastrou como Zé Maria de Magalhães Neto. Então, ou foi um erro nosso, ou o posto, tá? No caso, vocês não, vocês não entregam o exame. Mas, assim, só dos crianças internadas. Mas, posto, adora fazer isso. Ah, não, não chegou, não. Aí a mãe fica coitada. Ele, ah, pai, não fez o exame. Então, é muito importante essa logística acontecer da melhor forma possível. Eu acho, André, que nós, de maternidade, inclusive, a gente precisa melhorar bastante. E talvez até criar um mecanismo até de cadastramento no próprio maternidade, que aí vai agilizar para esse resultado e tal. E, claro, os internados, aí a própria maternidade entrega. O problema é as crianças que têm alta, né, como a gente teve agora aí na Covid, que a gente tem muito exame na alta, para entregar esse resultado. Isso foi o maior problema para nós, para mim, a coleta na maternidade. E com o tandem, vai acontecer muito, porque vai colher com 48 horas e aí a gente vai ter um volume enorme. Então, essa mãe tem que sair com o papelzinho na mão, né, lá, dizendo à mãe, seu código é esse, e aí ela vai arranjar uma pessoa para pegar o resultado para ela, se ela não tiver conhecimento de internet, entendeu? Mas nós vamos evoluir, acho que a gente está. O fato da gente estar aqui hoje, por exemplo, eu acho maravilhoso. Acho que Tati vai fazer a gente fazer muita coisa junto. Com certeza, com certeza. Vamos melhorar. Estamos aqui para isso. Então, já temos, Dona Helena, 1 hora e 11 minutos de live. Isso. Falamos bastante, a senhora foi perfeita. E aí, eu assim, encerro a live aqui, lembrando que todo mundo que tem que se inscrever, né, para receber a certificação. E é isso, a gente está. Aí convido para as próximas lives também, porque a Semana do Bebê ainda não terminou, gente. Termina dia 29 e a gente tem muita coisa boa ainda pela frente. Eu quero agradecer o convite, agradecer a você, a toda a equipe, né, que está aí por trás disso, o Thiago que está aqui comigo, tadinho, junto com Simone. Eu acho que a participação de Simone, a forma como ela colocou, é exatamente isso que os pacientes passam, e a informação, e isso replicado para os colegas, é assim, ouça, perceba, ouça a mãe, olhe para a criança. Não olhe só para o olhinho, não. Ah, oftalmologista. Olhe o resto, como ela disse, a residente que já tinha assistido com certeza uma aula, já tinha tido contato com mucopólio, e disse, doutora, será que não é mucopólio sacaridose? Porque o quadro dele era bem clássico, tá? Eu quero agradecer muito a Simone, que é uma parceirona, né, sempre, e Obrigada. Breno, que nosso parceirinho lindo, que é um fofo. E a todos vocês por essa mais essa oportunidade. Tá? Tá, agradeço também o convite de Valdeires, de Tati, para moderar essa live. E vamos assistir as próximas, gente, porque tem muita coisa boa ainda mesmo. Ok. Eu agradeço também pelo convite. Ok, então vamos.